Amigos pescadores, eis aqui diante de vós a vossa e nossa mãe, Senhora da Conceição. Mais uma vez, ela desce a este porto de pesca para se encontrar convosco, porque ela não vos esquece. E a cada ano que passa, ela quer estar mais presente nas vossas vidas, no vosso trabalho, nas vossas famílias. É com este espírito que aqui acolhemos a nossa padroeira, Senhora da Conceição. Ela vem aqui a este porto para vos saudar, para vos acolher como filhos, porque ela ficou como nossa mãe para nos acolhermos em todos os momentos da nossa vida. É com este intuito que Nossa Senhora quer hoje olhar para todos vós, que Nossa Senhora hoje quer olhar para este mar imenso e quer vos conceder as graças e o privilégio de vós poderdes trabalhar e poderdes ter o fruto do vosso trabalho. Confiai em Nossa Senhora. Ela não vos abandona e vós sabeis disso. E vós também dais muitas provas disso no vosso trabalho, na vossa luta do dia a dia. E certeza que sentis a presença e a proteção maternal de Nossa Senhora da Conceição.